Fogões Maringá, assistência técnica de fogões, fogões caseiros e industriais. No vídeo de hoje, nós vamos apresentar a vocês a construção e como que ficou também esse queimador desta chapeira, desta fritadeira, né? Ela é da Itália. E então nós vamos estar mostrando para vocês como ficou funcionando, e foi uma fabricação própria, né? E porque não tem essa peça para vender no mercado, então eu tive que fazer ela. Vamos ao vídeo. Agora ela já está colocada, a peça foi fabricada, furada, né? Nas medidas certas e as especificações certas. Eu fiz uma peça de aço. Da outra vez eu tinha feito de ferro, mas dessa vez eu fiz de aço inox. Os ferros foi até difícil de furar, né? Mandei fazer a solda e mandei fazer os furos também. E aí liga. E aqui é o acionamento automático, é onde tem as chamas dela, né? Provoca faísca ali e o fogo pega. Então, mais um serviço aí da Fogões Maringá. O fogo ficou muito bom também. O queimador ficou excelente, ficou muito bom. É uma peça que teve que ser feita, né? Pode ver que ele tá soldado ali, olha, com os cantos ali. A solda foi muito bem feita também. É uma pessoa, o senhor que trabalha para mim, que eu sempre faço serviço com ele, ele faz o serviço muito bem feito. Essa é a peça que vai em cima. Ali em cima, né? Então o cliente ficou satisfeito com o serviço, na finalização. Isso é importante, porque como é uma peça que não existe no mercado para vender, então você tem que fazer. Mas você tem que fazer de uma forma que dê certo, que dê resultado, que fique bom o fogo, que atenda a necessidade dessa churrasqueira, desse cliente, né? Você não pode fazer algo de uma maneira que não dê certo ali e acaba cobrando do cliente uma coisa que não ficou boa, entendeu? Então você tem que fazer uma coisa que dê certo e que realmente surta o efeito, né, o resultado necessário. Tá bom, pessoal? Eu não tenho as fotos dela aqui fazendo, porque quem fez não fui eu. Foi um prestador de serviço também. Mas tá aí mais um serviço da Fogões Maringá, assistência técnica de fogões. Valeu, pessoal. Um abraço.